E aí, pessoal? Como é que tá? Beleza? Estamos no ar, né, gente? Noite mais do que especial, noite super agradável, né? Tempo gostoso. Valério Pessoa, Walter Carvalho. Vocês não imaginam o quanto que a gente suou para estar aqui. Mas sabe por quê? Tudo que Deus coloca a mão, a gente consegue. Então, toda a honra, toda a glória a nosso Senhor Jesus Cristo. Live R.O. a partir de agora, Valério Pessoa, Walter Carvalho e você que me acompanha aí no Facebook. Quero mandar um abraço desde já, quero abraçar todas as mulheres pelo seu dia. 8 de março, Dia Internacional das Mulheres. Nós temos hoje diretoras, nós temos frentistas, enfim, está recheado o programa, feito com muito carinho para você que me acompanha, para você que segue o Carecão na programação da Rádio Rondônia. E você pode interagir comigo aqui, tá bom? Você pode interagir. Fique à vontade para você estar mandando a sua mensagem através do Face aí, tá? Vamos estar abraçando você, fique à vontade, tá bom? Com muito carinho, a partir de agora, está no ar Live R.O. Valério Pessoa. Carecão como sempre. E é claro, o meu fiel escudeiro, Walter Carvalho. Ele é sério, viu, gente? Ele é sério. Eu já tive o Parrudo, né? Já tive o Parrudinho e hoje eu tô com o Walter Carvalho. O cara é um armário, tá? O cara é grande. Tá com o microfone aí, Walter? Você tá com o microfone aí? Sente só a potência da voz do rapaz. E aí, Walter? Boa noite a todos os telespectadores. Tamo aí, ao vivo. Ao vivo. Para você, com muito carinho, Live R.O. Vamos estar destacando para você hoje o Campeonato Rural, mas acima de tudo, gente, acima de tudo, vamos estar conversando. Ah, sabe aquela mulher guerreira, aquela que eu não tenho coragem de fazer, é sério, ir lá e agarrar o boi na mão? É, tem não, você tem, Walter? Não. Walter também disse que não tem não, né? Mas galera, o programa está recheado, repleto, feito com muito carinho, para você que nos acompanha. Para a gente começar aí, tá? Para a gente começar, é o Dia Internacional da Mulher. Dia Internacional da Mulher, tá? Eu tenho uma imagem, Walter, que a gente tem ela aqui, não sei se está no jeito aí, não está à disposição? Beleza. É uma imagem assim do morro ali, traz uma paz, né, no interior, muito grande para a gente, tá bom? A você que me acompanha, seja bem-vindos. A partir de agora, Live R.O. E para a gente começar, hoje está repleto, viu, gente? Eu bati um papo bem legal com a minha diretora Elza, isso, lá da Escola Fernando de Azevedo. Em nome da Elza, eu quero abraçar todas vocês que fazem parte da educação do município, do nosso estado. Para você que acorda cedo, prepara a criança, né? No banho, coloca no ônibus para poder vir nesse período chuvoso, período bastante delicado, mas está sempre ali presente na vida dos filhos, né? Você é guerreira, vai, meu abraço a cada um de vocês. A presidente, né, do sindicato aqui de Ouro Preto do Oeste, o sindicato municipal aqui de Ouro Preto do Oeste, deixa pra gente aí, deixou pra gente, principalmente pra você, funcionário público, uma mensagem bem bacana. Pode rodar pra gente, Walter. Olá, meus amigos do Live R.O. Neste momento, direto do sindicato, hoje, Dia Internacional das Mulheres. E a presidente do Sindicato Municipal de Ouro Preto do Oeste tem um recado para você, servidora. Olá, pessoal. Eu sou a Sueli Majesco, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Públicos de Ouro Preto. Eu gostaria de parabenizar todas as mulheres nesse dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Meus parabéns, meu abraço a todas as mulheres guerreiras deste nosso município. Todas servidoras, trabalhadoras, batalhadoras. E também gostaria de aproveitar para parabenizar as mulheres da Associação de Mulheres AMUT de Teixeirópolis pelo seu dia, né, 8 de março, por essa passagem. Um grande abraço a todas e feliz Dia da Mulher. Aquele abraço a você, servidora Sueli, tá? Essa grande guerreira. Então, assim, o nosso objetivo é o quê? Abraçar você, mulher. O nosso objetivo é simplesmente levar a informação para você e falar de esporte, porque eu gosto de esporte. Você sabia que eu já participei de uma peneira? É, Walter, tá pensando o quê? Participei de uma peneira, o Walter é craque nisso, tá, gente? O Walter é craque na peneira. Mas quando ele tem que, né, peneirar lá para poder pegar uns peixinhos para poder, né,
fisgar lá o tambaqui. Lá na represa do meu amigo Zé Iturama, lá que é bom. Lá já tá tudo colocado os peixes lá dentro, a gente chega lá e fica brincando com os peixes. Tá bom? Live RO, tem compartilhamento? Compartilha aí, gente. Me ajuda na audiência. Me dê essa força aí, tá bom? Me dê essa força aí. Compartilhe, comunica aí com... Opa, o Valério tá no ar, o Carecão tá no ar, tá bom? Quero aproveitar aqui, acabou de mandar uma mensagem pra mim aqui. O meu amigo, irmão camarada de fé, meu amigo Xandão, meu irmão, cara que eu tenho um respeito muito grande, um carinho muito grande, tá? Em nome dos texanos do forró, ele tá mandando um abraço aqui, acabou de falar assim, Carecão, manda um abraço aí pra galera, né? A galera que gosta de dançar, gosta de entrar no clima, beleza? Meu amigo Xandão, aquele abraço pra você. Lá na capital Porto Velho também, né? Galera lá no bairro Mariana, tá com a gente, aquele salve. Machadinho do Oeste, meu amigo Ailton Trindade aí, meu filho. Hã? Breve, o Ailton vai estar comigo aqui, participando e batendo bola, trazendo as informações aí. Trazendo as informações do quê? Trazendo as informações do esporte daquela região. Pessoal que está com a gente, patrocinando, eu não poderia de maneira alguma, volta, deixar de agradecer os nossos parceiros, tá? Ninguém é bom sozinho, ninguém é bom sozinho, tá? Ninguém. Quero agradecer, tá? A parceria da Luciana. Luciana, ela é maquiadora, tá, gente? Designer de sobrancelhas, designers, né? Mais henna, enfim, extensão de cílios, clássicos. E o telefone tá aqui, ó. O telefone tá aqui, 992419541. Fique à vontade para você acionar. Eu garanto para você, o trem fica bonito demais. Eu só não coloco esse trem aí. Eu não coloco esse negócio. Eu vou falar por quê? Eu fico feio, tá? Eu fico feio. Agora, meu amigo Railan, tá? Se sentir à vontade, tá? Leva lá a Andressa para colocar, tá bom? Beleza? Central Net, meu irmão, toda a qualidade, meu amigo João, tá? Toda a equipe Central Net, vai aí, meu carinho, meu abraço. Confira comigo, meu irmão, se o negócio chover, não cai não. Cai não, né, Volte? Confira comigo, pode colocar na tela aí, Volte pra gente. Central Net! Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. Gostou, meu irmão? Essa eu recomendo. Volta pra mim, volta. Quero repetir o telefone da equipe Central Net. Cara, o atendimento dele é sábado, domingo, de noite. Eu incomodo mesmo. 3461-2138 e 99303-8889, tá? Essa eu recomendo, tá bom? Então fique à vontade para você levar a Central Net para onde? Para sua casa, meu camarada. Hoje é Dia Internacional das Mulheres. Walter, fala comigo. Por favor, fala comigo. Gente, vocês ainda... Eu já disse para vocês, você que está agora... O Carecão está no ar, estamos, gente. Live RO. Graças a Deus, tá? Muito trabalho dos amigos, uma equipe bacana aí nos auxiliando, tá bom? Para a gente estar no ar hoje. E com fé em Deus, amanhã e assim sucessivamente, porque Deus é grande. Deus é grande. O que é que você comprou para sua esposa hoje, Walter? Fala comigo. Cadê o microfone? Ah, ele não quer dizer, ele falou assim, eu não falo. Eu não vou falar, não. Mas eu vou falar daqui a pouco. Tá? Daqui a pouco eu vou falar. Gente, Ouro Preto do Oeste tem o Ferro Velho. Isto mesmo, eu estou falando do Ferro Velho, meu amigo Joel, na BR-364, saída para Ji-Paraná, tá? Eu vou pegar aqui, quero... Tem o texto aí, Walter? Tem aí? Tá na tela? Coloca na tela para mim, Walter. Tem como você colocar? Coloca o texto na tela, que eu quero falar para você. Você vai passando aí, vai desenrolando aí, você traz o texto para mim na tela aí. Porque, meu irmão, Ferro Velho com peças genuínas. Isso mesmo. É do meu amigo Joel, na BR-364, aqui em Ouro Preto do Oeste. Tudo para o seu carro, peças usadas, novas. Você vai ligar 99286-2362 ou então 99-8402-4214. Você vai falar com aquele carecão lá, ó. Ouro Peças, aqui é só ouro.
peças novas e recondicionadas, meu filho. É. Ah, eu quero peça nova. Tem. Ah, eu estou precisando aqui. Se não tiver, eu já vou trazer para você. Esse eu recomendo. Aqui, Ouro Preto do Oeste. Eu estou falando do Ferro Velho, tá? Aqui, Ouro Preto do Joel. Onde é que fica, Walter? BR-364, saída para Jiparaná. Ah, mas Valéria, eu estou indo de Jiparaná, porque o pessoal de Jiparaná, tá? Tá ligado com a gente. Aí você tem que fazer o quê? Opa, você passou ali o Morro da Embratel, ali, você desceu, que tá pegando, chegando em Jiparaná, que a cidade é bonita mesmo, tá? Aí você já vai olhar à direita, tá por ali, tá bom? Laboratório Oswaldo Cruz. São parceiros, gente. São parceiro aqui, tá? Desse bate-bola aqui da informação para você. É simples assim, simples assim. Você tem que fazer hemograma completo? Laboratório Oswaldo Cruz. Você tem que renovar a sua habilitação? Laboratório Oswaldo Cruz, tá? Quero mandar um abraço à Sandra, quero mandar um abraço à biomédica, doutora Regineia Codali, tá? Regineia Codali. Tá no ar aí, volte. Vamos trazer aí mais informações. Já tá passando aí? Então tá, só para você ter ideia. Ah, detalhe, ô Valério, eu não tenho tempo, tô sem tempo, né, com essa parada de pandemia, minha mãe é idosa, meu pai é idoso, enfim, o que, que você vai fazer? Você vai ligar nesse telefone aqui, ó. 3461-2455 ou 98499-2675. E eles vão lá fazer a coleta. Isso mesmo, eles vão lá fazer a coleta. Laboratório Oswaldo Cruz, aqui em Ouro Preto do Oeste, sob a responsabilidade da biomédica doutora Regineia Codali. São parceiros, meu irmão! Rapaz! Galera, sabe umas fotos bonitas? Sério mesmo, sabe umas fotos bonitas que, né, o Railan colocou lá na página dele? Casamento do Railan? Isso mesmo, da minha amiga Andressa, tá? Pois é, aí é com quem entende. Não é só pegar uma máquina, até o celular que eu... Não, nada contra o celular, eu uso o celular todo. Mas você sabe que grandes momentos você tem que ter um profissional à altura. É por isso que eu estou falando dele. Walter Carvalho, fotógrafo, 99235-9059. Meu irmão, eu garanto o serviço. Eu quero fazer um ensaio fotográfico, eu quero tirar umas fotos lá no morro. Eu tô pedalando. Cara, pode ligar nesse telefone aqui. Ou então você pode passar um WhatsApp, tá bom? Qualquer localidade aí, o Walter vai aí, porque esse eu recomendo pra você. Walter Carvalho, fotógrafo, 99235-9059. O que, que tem pra nós, irmão? É pra mandar, filho. Pra mandar, que você quer que nem o tempo que eu jogava futebol, eu dominava. Rapaz do céu. Dia da mulher, né? Dia da mulher. Daqui a pouquinho, eu vou trazer uma matéria no bate-papo que eu tive com a diretora Elza, uma pessoa que todos os mestres eu tenho um carinho. E eles, tá? Se eu sou isso daqui, primeiro agradeço a Deus, meu pai e minha mãe, mas quem me alinhou foi os meus professores, minhas diretoras, e foram muitas, viu, gente? Eu tenho um carinho imenso por todos vocês que fazem a educação no nosso município, no nosso Brasil, no nosso estado de Rondônia. Símbolo de força e determinação. Por isso, merece respeito, amor e dedicação. Feliz Dia das Mulheres. Grande Quinquinha, vereador, Quinquinha da garagem. Tá sofrendo, né, meu irmão? Ó, tira o pé no chão. E esse cara chega cedo, tá? Esse cara chega cedo pra poder trabalhar. Isso é muito legal. Beleza? Vamos de... Lá em Portugal? Rapaz, tem compartilhamento aí, Walter? Tem uma palavra que eu não posso falar não, que me proibiram de falar. Mas tem compartilhamento. Compartilha aí, galera. Ajuda o carecão aí, ó. Ô, dá uma força aí. Hã? Dá uma força aí, beleza? O que, que você tem mais pra gente aí, Walter? Daqui a pouquinho uma matéria bacana, gente. Nossa mãe. Quando eu falo de você, mulher, do respeito que eu tenho por cada profissional desse nosso município, tá? Seja advogada, seja a dona de casa, né? Seja aí você profissional, enfim, motorista. Mas tem um pessoal que eu sempre passo e eu vejo trabalhar, porque acorda bem cedo, gente. Eu sei o que é acordar cedo. Railan, meu amigo Railan, sabe o que é acordar cedo. Tá acordando cedo, né, gordinho? Ei, menino, cabra bom. Eu estou falando, gente, de uma equipe bacana. Em nome da Luciana, eu quero mandar um abraço a todas as profissionais que trabalham em postos de combustíveis, tá? E atende com muito respeito, com muito carinho, tá bom? Manda o seu recado aí, Luciana, pra gente. Vai lá. Passa o seu recado, Luciana. 8 de março, Dia Internacional das Mulheres, e nesse momento, o posto da rotatória da Pobre. Eu falo que é o posto do boy. Pra quê? Pra parabenizar
essas jovens, né, que acordam logo cedo para o trabalho. Luciana, feliz Dia das Mulheres. Você e a Marcilene, feliz Dia das Mulheres, Luciana. Sua mensagem a todas as mulheres. Bom dia a todas as mulheres de Ouro Preto. A equipe japonesa está aqui para parabenizar todas as mulheres de Ouro Preto e também do nosso Brasil inteiro, né, gente? Feliz Dia das Mulheres! Para vocês, recado, tá? Meu respeito, meu carinho a cada frentista. Beleza, gente? Nós vamos falar de esporte aqui, calma. Calma, porque teve pênalti, vamos falar de esporte. Mas hoje é dia delas, meu filho. Hoje é dia delas, tá? Eu gostaria de tomar... Tem água aí, Raylan? Raylan tá aqui, né? Meu assessor particular aqui para os assuntos especiais. Não, do Vasco? Não, do Grêmio. Não, moço. Essa aqui, velho? Prestei. Ah, foi para lá. Beleza. Tem matéria pra gente? Quem é que está com a gente agora? Walter, coloca na tela para a gente, para você que está acompanhando aí. Ah, falei para você que tinha? Daqui a pouquinho, Sabrina, tá? Conhecida como Sabrina Brota, lá da 166, vai estar deixando a sua mensagem para você, mulher, que acorda cedo, para ajudar o marido, para ajudar o namorado, para ajudar o pai, para ajudar a mãe, para ganhar o seu sustento. Daqui a pouquinho, tá? Daqui a pouquinho a gente vai trazer essa matéria bem bacana. Matéria não, é uma mensagem que a Sabrina passou pra gente. Porque agora eu vou falar do Campeonato Ruralzão. E hoje eu conversei com o Emerson. O Emerson é assessor especial, tá? Cultura, turismo e esporte aqui do nosso município. O Ruralzão tá todo vapor. Vou te falar. Só você acompanhando pra você ver como funciona, como está, tá? A movimentação desta competição. Estão compartilhando, não, galera? Se fosse meu amigo Edson, ele falou, eu vou parar, né? Não vou fazer isso não, eu vou continuar, né? Compartilha aí com a gente. Campeonato Ruralzão, gente. O Santos perdeu do Palmeirinhas. Quero mandar um abraço pro meu amigo Simon, lá do Palmeirinhas, tá? Ó, moleque sempre que pode, ele faz gol e dedica pro Valério Pessoa. Simon, aquele abraço para você e o Ney também. Palmeirinhas perdeu aí do Santos, o Palmeirinhas venceu o Santos, a forte equipe do Santos, por 3-1 lá no campo do Santos. Tivemos ainda no jogo de volta, Santa Helena 0, Rondominas também 0. Isso daí aconteceu no campo do Santa Helena. 4-2 pro Santa Helena, nos pênaltis, aí foi nos pênaltis. Aí pênalti, meu irmão, tem que ter habilidade para chegar lá e guardar. Não vem não, você tem que ter. Eu discuto muito com meu amigo Rael Barbosa, eu falo muito com ele. É competência, é jeito e tal. Mas enfim, tá? Santa Helena aí nos pênaltis, 4-2. A equipe do Nacional bateu a equipe do Colonial por 3-2. Isto aconteceu no campo do Nacional. Aquele abraço os amigos ali do 22 no campo do Nacional e aquele abraço também os amigos lá do Colonial. Serra Azul, São Domingos, meu amigo Viola, o que aconteceu, Viola? Cara, que sapatada, hein, meu irmão? 1, 2, 3, 4, 5. Foi taca, tá, filho? Foi taca. A equipe do São Domingos, tá? Perdeu aí do Serra Azul, da forte equipe do Serra Azul, tá? Da forte equipe do Serra... Esse aqui é meu retorno, galera. Por isso que eu tô com o celular, tá? Vou colocar aqui. Serra Azul 5, São Domingos só 1. Isso aí aconteceu no campo do Serra Azul. Tem mais aí, Walter? Daqui a pouquinho o Emerson vai estar falando com a gente. Quartas de final, jogo de volta. Esse jogo aconteceu no último domingo, dia 6. Seringal 3, Nacional, lá no campo do Nacional. Ou melhor, no campo do Seringal, Nacional também 3. O Colonial perdeu do Serra Azul, 2-1 no campo do Colonial. Colorado 2, Santa Helena só 1. Isso aí no campo do Colorado. Bandeirantes 1, Palmeirinhas também 1. No campo do Bandeirantes. Bandeirantes, né, passou nos pênaltis por 4, por melhor, por 5-4. Uma festa aconteceu, meu irmão, lá no campo do Colorado, lá no meu amigo Matheus, lá no Boteco Bicho de Pé. Quando der, vai eu, vai Walter, Ralan, vamos levar a Luciana também, né? Levar a Luciana, vamos levar a Andressa também, vou chamar lá a Vanessa, vamos tomar pinga lá mesmo, tá, bicho? Mas vamos, detalhe, vou levar o Rian Lucas, que é pra dirigir, porque a segurança, gente, tá acima de tudo, tá bom? Emerson, fala com a gente, ele que é o responsável da pasta do esporte aqui em Ouro Preto do Oeste. Pode colocar no ar, meu amigo Walter Carvalho. Olá, amigos, aqui da página Live RO. Neste momento, juntamente com o meu fiel escudeiro, Walter Carvalho, nós estamos aqui na CMS. Do meu lado está o Emerson. E aí, Emerson, como é que você está, meu irmão? Tudo bem? Vamos estar falando aí da rodada do Campeonato Ruralzão. Ruralzão que já está na sua fase, está finalizando, né, Emerson?
Como é que foi, cara, a rodada aí do último final de semana, né? Rapaz, uma rodada de quartas, jogo de volta, né? Muito jogo complicado, nada tinha decidido ainda. Cara, que loucura foi aquela, vira que vira, perda de classificação, fica à vontade de você passar pra gente aí. Como é que ficou a rodada aí do último final de semana? Ó, a gente teve no sábado, a gente teve um jogo, ainda um jogo das quartas, teve um jogo, primeiro jogo das quartas. Primeiro jogo das quartas de final da final de semana, Santos e Palmeirinhos. O jogo ficou 3-1 pro Palmeirinho na casa do Santos. Na casa do Santos? A gente não esperava isso. Ninguém esperava isso. Esse final de semana tem esse jogo ainda decidido para decidir a semifinal do campeonato, que vai ser lá na casa do Palmeirinho agora. Tivemos o jogo da volta entre Serra Azul e São Domingo. Outro clássico, né, do futebol aqui de Ouro Preto do Oeste. O São Domingo ganhou em casa de 1-0 e agora tomou 5-1 do Serra Azul. Que cacetada, meu irmão! 5! São Domingo, meu amigo Viola, o que aconteceu? Deu branco na equipe do São Domingo, será? Vamos seguir. O Colonial, no primeiro jogo, ganhou do Nacional de 4-2. E o Colonial foi visitar o Nacional no campo do Nacional. O Nacional ganhou de 3-2, mas 3 a 2. Não conseguiu a classificação. E aí, agora? É, agora o Colonial frente Serra Azul. Serra Azul de volta na semifinal. Na semifinal agora. Está previsto para quando essa semifinal agora? Próximo final de semana já? Próxima semana. Então tá aí, galera, fica à vontade. Os campos que está tendo movimentação agora, os campos do... Me ajuda aí. Campo do Nacional. Nacional no 22. Campo do Serra Azul. Serra Azul fica na linha 200. Os dois? Não, Santa Helena. Campo Santa Helena também, aquele abraço, rapaziada. Campo do Colorado. Colorado, lá na linha 203 do Matheus, lá no Boteco Visto em Pé, ele salva o pessoal também. Campo do Bandeirante. Campo do Bandeirantes. E o campo do Palmeirinhas. E o campo do Palmeirinhas, na 12 da 81. Galera, é o Ruralzão aqui de Ouro Preto do Oeste, após muitos e muitos anos parado, congelado, movimentação. Começou com o Milão, na frente da Páscoa, e hoje está o Emerson. Cara, quero te agradecer, tá? Pela receptividade com a gente, por atender a equipe do Live RO. Sucesso! Estamos aí à disposição para estar divulgando e fazendo parte, né, do esporte aqui de Ouro Preto do Oeste. Emerson, obrigado. Algo mais, fica à vontade aí para você. Não, eu só tenho a agradecer você. Agradecer e falar que esse final de semana já tem a semifinal. Vamos ter o jogo ainda em consequência de um jogo atrasado entre Palmeirinho e Santos, mas já tem a semifinal já. E já pega, já bola, já rola. A final é provavelmente no começo do outro mês. Então a gente vai estar falando tudo isso e muito mais para você. Obrigado, Emerson. Valeu, obrigado. Top do mundo esse moleque, hein? Top do mundo esse moleque, gente boa, gente boa. E o Ruralzão, gente, há muito tempo não tinha aqui Ouro Preto do Oeste, né? Começou aí nessa movimentação, começou aí com o Milão, né? Começou com o Milão, o Emerson agora é o titular da pasta, mas, né, segue a rapaziada. O pessoal tá interagindo com a gente aí, tá mandando alô? Eu vou acionar ele, meu amigo Railan, fica à vontade. Railan, me ajuda aí, cara. Quem é que tá com a gente aí? Vai, cita alguns nomes aí das pessoas que estão interagindo com a gente aí, fala comigo. Elza da Silva Fritz mandou boa noite. Bruno Brustolon mandou boa noite. Pediu para mandar um abraço para o time da Rondo Esporte Clube, da linha 12 do 37. Que ele salve, rapaziada. Rondo Esporte Clube, 12 do 37. Abraço a cada um. Quando der, eu vou jogar bola aí com vocês, tá? Eu jogo mesmo. Eu não brinco, não. Eu jogo mesmo. Eu entro de um lado, saio do outro. Seja aconteceu, o Walter sabe muito bem. Quem mais está com a gente aí, Railão? Simone Ramos, Marcos de Lima. Aquele abraço, Simone. Obrigado aí, tá? Compartilha aí. Ajuda a gente aí, tá bom? Quem mais, Alan? Fica à vontade aí. Robson Zukov. Grande Robson. O Robson, esse camarada, velho, ali na rotatória da Coab, tá? Perto ali do supermercado Bom Preço. Ali tinha um campo ali que a gente chamava de peladeiro. Lembra, Robson? O Robson chegava com cada chuteira maneira, velho, e fazia cada gol, dominava na caixa e mandava ver, né, Robson? Aquele abraço pra você, cara. Vai lá, Railan, pode registrar aí mais audiência. Osmir Toledo. Meu amigo Osmir Toledo, Teixeirópolis, Agro Central. Você é da grande região de Teixeirópolis aí? Eu quero falar contigo o seguinte, meu irmão. Quero falar contigo. Se você precisar aí comprar produtos veterinários, se você precisar comprar produtos aí pro seu rebanho, bovino, se você precisar...
Você vai encontrar de tudo na Agro Central. Tá? O atendimento é um atendimento totalmente familiar, porque o Osmir Toledo, ele preza muito por isso. Osmir, aquele abraço, garoto, tamo junto, né? Meu parceiro aí da programação também, forte abraço. Fala comigo, Railan, me ajuda aí, me ajuda na audiência. Direto de Portugal, Valteir Carvalho. Grande Valteir, meu irmão, tô sabendo que tá chegando o vinho do Porto, hein? Tô sabendo, né? Então, assim, aquele abraço pra ti, moleque, tá? São muitos os brasileiros que estão fora do nosso Brasil, muitos moradores de Ouro Preto do Oeste que foram tentar a sorte, né? Lá no velho continente, Valteir, no seu nome, quero mandar um abraço a todos que estão fora do nosso Brasil. Vamos falar do ferro velho? Vamos falar do ferro velho aí? E você já, daqui a pouquinho, bati um papo bacana com a diretora Elza, tá? Fui lá bater um papo e levar meu abraço, porque foi ali que eu estudei. É, galera. Antes de ser vice-prefeito, tá pensando o quê? Fui pra sala de aula, sentei na cadeira, tá? E, né? Daqui a pouquinho, tá? Bati um papo com a diretora Elza, lá da escola Fernando de Azevedo. Eu quero falar pra você, gente, da Ouro Peças. Peças, acessórios para linhas leve e caminhonetes, usadas e novas também, tá? Motores e câmbios, latarias em geral. A Ouro Peças está localizado, tá, às margens da BR-364, saída para o município de Ji-Paraná. Fala comigo, confira comigo. Ó, são peças, gente, que se você tiver... Você não precisa mais ser de Ouro Preto do Oeste, não. Vou lá no outro município. Não, nós temos aqui Ouro Preto do Oeste. Pode chegar lá, conversar com o meu amigo Joel, com a equipe lá, que você vai encontrar a peça que você estiver precisando para o seu veículo, para a sua caminhonete, para o seu caminhão, tá bom? Peças genuínas é aqui em Ouro Preto do Oeste, na Ouro Peças, BR-364, saída para Ji-Paraná ou vice-versa. Vai chegando aqui em Ouro Preto, beleza? Live RO, Valério Pessoa, tá? Walter Carvalho, eu falei para ti que tem que ter competência. Walter, fala comigo aí. Não, Walter disse que não vai falar. Hoje ele já gastou hoje. Né? Não vai falar mais não. Mas tu já agarrou no gol, certo? Foi goleiro, viu, gente? Inclusive lá na comunidade de Santo Agostinho. Tá? Eu nunca vou esquecer de uma gincana que estivemos presentes lá na 166, lá na comunidade Padre Camaione. Foi você que estava agarrando, Walta? Foi você? Né? Você que estava agarrando. O Walta pegou tudo, gente. Já pegou tudo. Tá? Eu fui bater o pênalti um pouquinho a rede mesmo. Não tem esse negócio não. Era pancada mesmo. Tá? Se errasse, a bola saía fora também. Isso daqui são imagens lá do Campo do Colorado. Campo do Colorado, ruralzão, e a bola rolou, classificação nos pênaltis. Pode colocar no ar pra gente aí, Walter. Vamos lá, vamos pra cobrança? Tá certo aí? Pronto aí, meu filho. Campo do Colorado, né, mandando ver, lutando pela classificação. Vamos lá, bateu, pegou. Olha o goleirão lá. Era assim que Walter Carvalho fazia, meu irmão. Foi lá e buscou. Tem mais aí? Vamos lá, meu filho. Vai. Vamos buscar. Vixe Maria. Tu é do... Ó, vamos lá. Tudo preparado. Lá vai, bateu, atirou, chutou. Guardou. Rapaz, sem chance aquele ali, tá, bicho? Aquele ali nem Railan pegava. Ó o Xandão. Ei, Xandão, aprende aí. Quero mandar um abraço, Xandão, meu irmão. O cara jogava pra caramba também, viu, bicho? Você tá doido. Isso é classificação, gente, do Campeonato Ruralzão. Campeonato Ruralzão, decisão nos pênaltis. Mais um, guardou. É? Nossa! Rapaz! Pegou? Nossa! Lá onde é que a coruja dorme? Meu amigo Rael Barbosa, aquele abraço, tá mandando um salve pra gente aqui. E aí, quem é que vai comemorar? Quem é que vai comemorar? Quem é que vai... Entrou? Quem é que vai comemorar? Quem é que vai comemorar? Você tá louco, bicho? Nossa! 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 E aí depois, meu filho, aí, a classificação aí. Aí, eu te falar, é disso que eu tô falando. É, olha lá, ó. Não dá pra... Não tem jeito não, voto? O golinho não? Então o golinho não? Pode não, né? Sabe por que fazer, gente? Porque o live é isso.
Simples assim, tá? 992-492. Eu ia passar o telefone lá da emissora onde eu trabalho. A galera, ó. Rapaz, aquele lá tá com uma... Ê, Matheus, hein? Meu amigo Matheus do Colorado. Bicho, ó. Rapaz do céu. O futebol é gostoso por isso, né? Tem que começar sorrindo e terminar sorrindo ainda, né? Já tô no ar, Val? Já voltou aí? Já tô no ar? Tô no ar já? Pois é. Que festa. E o futebol é gostoso por isso. Mas, né? Às vezes tem aquela treta dentro de campo ali, mas que fica por ali, porque todo mundo quer vencer. Todo mundo quer vencer. Que festa foi aquela, hein, bicho? Você tá doido, meu irmão? Nossa, mãe. Você tá louco. Abraço, tá? Todas as agremiações que seguem em frente aí no Campeonato Ruralzão. Movimentação aqui em Ouro Preto do Oeste. Daqui a pouco, Sabrina Bruto, segura. Eu quero saber se tem compartilhamento aí da Sabrina. Compartilhou aí, Sabrina? Hã? Silvano Pimentel. Rafinha Fran. Odenberg. Bonadeu. Rosiane Oliveira, aquele abraço, tá? Obrigado aí. Railan, fica à vontade aí, Railan, tá? Me assessorando aqui, o Railan, Sabrina. Clemência. Meu irmão. Clemência Ferreira. Pega o microfone aí, passa o microfone para Railan aí, tá? Pega o microfone para Railan aí, tá? Pessoal que está com a gente. Clemência Ferreira. Marcos Antônio. E Lucélia Teles. Marcos Antônio, eu acho que está nos Estados Unidos, será? Acho que deve ser, hein? Aquele abraço, Marcão. Sabrina Bruta, guerreira, tá, gente? O programa hoje é dedicado à mulher. Foi o que eu falei. Tem a mulher frentista, tem a advogada, tem a motorista, tem aquela que pilota avião. Tá pensando o quê? Tem a mulher, né? Da patente. Meu abraço, meu respeito a cada um da corporação, inclusive da Polícia Militar de Ouro Preto do Oeste, os bombeiros, tanto o civil quanto os militares. Mas a Sabrina, gente, além de bater uma viola... Ela não bate a viola que nem você não, viu, Walter? Deixa eu colocar meu telefone aqui. Tem um violão aí? Vou mostrar como é que... Tem um violão? Trouxe um violão? Eu toco mesmo. Toco mesmo. Viu, Sabrina? Tá? Mas a Sabrina, isso daqui, ela foi lá, fez um vídeo carinhosamente, mandou pra gente. E você pode participar comigo também. 992040904, tá? Você pode mandar seu vídeo, tá? Programa Live RO. Você vai aparecer... aqui, todas as noites, esse bate-bola bacana. Faz embaixadinha com a bola? Toca viola? Né? Dançando? Tirando leite? O que mais? Tomando uma? Aí você pode me chamar. Pode me chamar, que eu vou fretar a Railan. Railan não bebe, aí eu vou lá. Né? E a Sabrina é uma dessas guerreiras, viu, gente? Que acorda cedo e guerreira mesmo. Hoje, Dia Internacional da Mulher, a Sabrina, bruta rústica, ela deixa o seu recado pra você, mulher. Fala comigo, Sabrina! Mulher, quem você pensa que é? Perguntou pra mim de queixo em pé. Sou forte, fraca, generosa, egoísta, angustiada, perigosa, infantil, astuta, aflita, serena, indecorosa, inconstante, persistente, sensata e corajosa, como é toda mulher. Poderia ter respondido, mas não lhe dei essa escolha. Mulher, simplesmente mulher. Mil e tantas faces e fases. Crenças e desejos, sonhos e realizações. É guerreira, tem alma versátil. Às vezes ri, outras chora. Não se decepciona e se alegra. Não desiste nunca e sempre mulher. Tece seus dias na simplicidade de quem desconhece os limites na ousadia de quem jamais se deixa vencer. Tem a beleza na alma, força de leoa, riso clandestino, sabedoria que encanta, que desenha e faz rima. No silêncio de quem de repente sofre e se despedaça, se reconstrói e se refaz inteira e da vida quer apenas ser reconhecida, valorizada e amada todos os dias. Porque aqueles que me conhecem sabem que eu sou aquela mulher a quem o tempo muito ensinou. Ensinou a amar a vida e não desistir da luta. Reconhecer na derrota, renunciar às palavras e pensamentos negativos, acreditar nos valores humanos e ser otimista. Mulher,
aquela feita para brilhar, que chora, que sorri e conquistou seu lugar. Aquela que cuida sem limites, que tem sempre um bom palpite e sabe como encantar. Aquela que às vezes faz drama, que grita, fala, chama e não desiste de lutar. Aquela que é sentimento, que leva alegria ao sofrimento e nunca se cansa de amar. Aquela que é mulher, simplesmente mulher em primeiro lugar. Feliz Dia Internacional da Mulher a todas as mulheres. Eu sou da roça, ela é de condomínio. Nada pra dar certo esse romancezinho. Do mato pro mundo, ele decorda, eu me amarrei. Nesse playboyzinho, ele é da cidade, só anda de carro. Não sabe o que é a vida no interior. Eu faço poeira, represento o ar. Foi difícil acostumar a vida do doutor. Hoje só anda traiado, me pegou no laço, trocou o seu carrão pelo... Bom dia, Sabrina, tudo bem com vocês? Hoje, Dia Internacional da Mulher. Dia Internacional daquelas mulheres que são mães, irmãs, professoras, que são todos os tipos de personalidades. Mulheres radiantes que têm uma história para contar, que trazem a força dentro do seu peito. Fala sério, hein? Eu já topei muito desafio. Muitos desafios eu topo. Mas tem um negócio que eu tenho medo demais. Tenho muito medo. Tá? Cachorro. É, meu irmão. Tem medo. Volta sabe disso. Tá? Boi. Você viu ali, Valde? Mas se você pode fazer um desafio aí que volte, que vai topar o desafio. Tá? Eu vou trocar, eu vou filmar e ele vai aceitar o desafio. Galera, eu quero falar pra você aqui. Quero mandar um abraço pro meu amigo Litier. Tá? Aquele abraço. Vamos registrar a Natália, né? Tá ouvindo. Essa pessoa aqui, você tá doida. Um respeito muito grande, um carinho muito grande. Eu quero falar da Cavolt, gente. É o Litier, Eric, Kelvin, Gabriel. A equipe é grande, a equipe Cavolt. Eles mandaram uma mensagem aqui, bem bacana. Bem bacana aqui. Railan, por favor, vou passar pra Railan aqui, galera. Para ele falar essa mensagem da Cavolts, né? Inclusive, Cavolts, tá? Soluções elétricas. Você tem problema, meu irmão? Né? Às vezes aparece um miserável, vai lá e rouba seus fios, né? Você não quer, mas o cara vai lá, surrufia lá o trem, leva mesmo embora. Você vai brigar? Não. Coloca na mão de Deus aí, trabalhe bastante, né? Eu já acionei meu amigo Litier, né? O Eric, a equipe Cavolts vai resolver para mim. Alta tensão, baixa tensão, é com a equipe Cavolts e eles deixaram uma mensagem bem bacana aí para você, mulher, pelo seu dia. Mensagem da equipe Cavolts na voz do meu amigo Railan. Mulher, um ser guerreiro que pensa com o coração, exemplo de força, coragem, conquistas e fé. Mulher que sonha, que luta, corre atrás e conquista pelos seus ideais. Para você, mulher, feliz Dia Internacional da Mulher. Esses são os votos sinceros da equipe Cavolts. Gabriel, Eric, Kelvin e Litier. Tem mais gente aí. Tem um Costelinha lá também, né? Tem um Costelinha também. Então, a equipe é grande. A equipe é grande. Meu abraço, meu respeito a cada um de vocês, tá bom? Agora essa aqui, gente. Quer dar aquele trato bacana, né? Vamos lá. Aí eu estou falando da Luciana, gente. Luciana... Maquiadora, 992419541, designers de sobrancelhas, extensão de cílios, clássico, hídricos, né? Tufim, 3D, né? Volume russo, tudo isso. Você pode ligar e agendar com a Luciana, 992419541, volta para mim, Walter, 992419541, tá bom? Quem mais está comigo aqui? Cara, internet, meu irmão, se chover, né? Aí tu tá lá, né, no Whats, tal. Aí você tá lá fazendo o quê? Tu tá, né? Tá aí a internet, some tudo, tá? Por isso que eu indico, tá? Central Net, aqui em Ouro Preto do Oeste.
Já faz tempo que você tá procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. Gostou, meu irmão? Pois é. 3461-2138 e 993038888. Meu amigo Dair Baratella, rapá! Ei, meu camarada, meu irmão camarada, um cara que mora aqui do lado esquerdo do peito, lá no Amazonas, está acompanhando a gente. Aquele abraço. Deixa eu dar uma passada aqui no Whats, tá? TI! Aí, Teir, beleza? Grande Valteir, diz ele que tá tomando o vinho do Porto, mas está desejando feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres. Pode falar aí, liga o microfone aí, fala aí. Fala aí comigo aí, Railão. Ele tá desejando um beijão para Marta e um feliz Dia das Mulheres, diretamente de Portugal. Teir Carvalho. Teir Carvalho, aquele abraço. Quem mais aqui com a gente aqui? Max William. Max William. Profissional da comunicação também, o Marcos William. O cara pedala. Né? Sirlene Ferreira também, aquele abraço. Quem mais? André, fala comigo, André. Lá em Jiparaná. Ele tá perguntando aqui, vai Corinthians? Não vai, não. Tem gente que aqui daqui São Paulo, naquele Morumbi, não. Não tem jeito, não. Tem alguém? Tem alguém, por favor? Agora eu quero fazer um desafio, Valério Pessoa, né, o carecão. Beber uma aguinha na caneca do Grêmio aqui. Vamos ver se ele tem coragem mesmo. Do Grêmio, velho? Cara, eu já vi de tudo. Eu não vou falar produção, não, mas... É sério essa parada aqui, Walter? Que dia que é hoje da semana? Me ajuda aí, tô perdido. Terça-feira? Pode ser na segunda, não? Segunda-feira. Agora, o desafio é agora. Segunda a gente toma, mano. Estamos ao vivo, rapaz. Vai fazer mano, satisfeita. Segunda a gente toma, mano. Tá bom, né? Água é de Deus, água é sagrada, né? Vou torcer que esse time volte, porque eu volto. Gente, ele foi fazer uma aposta lá. Essa história ainda vou contar. Vou trazer em vídeo pra vocês. Ele foi fazer uma aposta lá e aí o Grêmio ganhou. E hoje ele tá sofrendo. Tá sofrendo. Não pode ser segunda? H2O, né? Tá bom, então... Obrigado, Railan. Ouro Peças, peças usadas e novas, peças e acessórios, latarias em geral, tudo para o seu carro. 998-9899... Peraí, tem muito 9 aqui na minha cabeça, tá? É 69-98402-4214. 69-99286-2323. 62, aqui Ouro Preto do Oeste, na Marechal Rondon, saída ali para Jiparaná. Tá vendo aqui, ó? Tem aqui o Hotmail, aqui, o e-mail aqui, ó. ouro.peças@hotmail.com, tá? Passa lá porque eu garanto, o cara entende tudo do riscado. Pode dominar. Daqui a pouquinho, calma. Daqui a pouquinho bate o papo. Eu voltei na sala da minha diretora Elza. É, uma matéria bem bacana assim pra gente, né, fechar. E homenagear todas as mulheres que trabalham no funcionárias públicas do nosso município, porque, gente, professor, professoras, tá? É a base de tudo. Todas as profissões passam em uma sala de aula e senta ali. Aí eu quero ser locutor. Bom, aí tem que ser doido. Para ser locutor tem que ser doido. Você fica de quatro paredes, uma latinha na frente, é o William Soares. Né? Aquele abraço pra você, tá? Aí você fica o quê? Aí você tem que falar bacana, né? Eu quero ser lutador, você tem um professor. Eu quero ser motorista, você tem um professor. Tudo você tem um professor, tá bom? Mas então, meu abraço, meu carinho daqui a pouquinho, né? Pra gente fechar esse programa hoje, terça-feira, Dia Internacional da Mulher, tá bom? Aquele abraço, meu carinho. Grande Max William, aquele salve pra você. Agora, meu camarada, você vai no doutor, tá? Você vai no doutor. Pode passar o VT, vamos. Tá? Você vai no doutor. Aí o doutor fala o que é pra ti. Faz um exame, meu filho. Faça um exame. Ah, eu preciso fazer aqui um exame de fezes. Urina. Um hemograma. Por que você tá perdendo tempo? Hã? Por que você tá perdendo tempo?
Aqui em Ouro Preto do Oeste você conta com o Laboratório Oswaldo Cruz, biomédica doutora Regineia Codali. O atendimento é da Sandra. A habilitação venceu, você tem que fazer o exame toxicológico. Vai lá, você tem um desconto. Se você falar que você viu o carecão falando, aí a doutora vai dar um desconto mais bacana ainda pra você. Tá bom? Laboratório Oswaldo Cruz, aqui em Ouro Preto do Oeste, 3461-2455, 98499-2675. Esse eu recomendo. Ah, eu não tenho tempo de laboratório, porque, né, a mamãe... Ana Castelo Branco, aqui em Ouro Preto, tá bom? Ó, 3461-2455. Tô sem tempo, Valério. Tô sem tempo, porque minha mãe é acamada, né? Esse negócio aí, tal, tal. Enfim, você vai ligar nesse telefone aqui, ó. 3461-2455. E a doutora Regineia vai estar enviando um profissional com toda a segurança para poder fazer a coleta. E você não vai pagar mais nada por isso, não. Tá bom? Pode falar lá que você ouviu aqui o Carecão falando aqui no Live R.O. Tem compartilhamento aí, ó? Gente, compartilhe, me ajuda na audiência aí, porque senão no final de semana... Não vou beber nada, nem água. Hoje eu já tomei aqui na caneca do Grêmio. Você tá doido. Galera, depois de um bom tempo, tá? Eu voltei na direção. Voltei na direção, isso mesmo. Mas eu sempre fui um bom aluno. E todas as vezes que eu ia lá, era no campo das ideias, bater um papo com a pessoa que eu tenho um carinho, um respeito muito grande, de coração, a todos os profissionais que atuam, né, na educação, todas as mulheres do nosso município. Diretora Elza, eu voltei lá e o Walter Carvalho foi junto comigo, não foi, Walter? Traz pra gente essa matéria super bacana ali direto da escola Fernando Azevedo. Minha diretora Elza, pessoa ao qual eu tenho um respeito grande, um carinho grande, neste Dia Internacional das Mulheres, eu quero dizer obrigado por você ter sido sempre a vida inteira, a minha professora e minha diretora também. E hoje eu gostaria bater um papo com você falar da escola, e você falar das suas colegas, deste dia que é super importante. Bom dia, Valério, muito bom receber você aqui, né? Você sabe que você é um ex-aluno querido da escola Fernando de Azevedo, né? Foi um aluno exemplar. Fiquei muito feliz, né, quando você veio aí a ser nosso vice-prefeito. Isso é honra para o nosso trabalho, né? Nós ficamos muito gratos, sou grata a você, pela pessoa que você é. E estamos aqui, vamos sentar e vamos bater um papo. Minha diretora, hoje, quantas mulheres hoje fazem parte aqui da sua equipe? Hoje nós somos em 31 mulheres. 31 mulheres. Uhum. Fazem parte da instituição, da escola, isso, municipal. Desde a inspetora de pátio, a merendeira, professores, né? No total, somos em 31 mulheres hoje na escola Fernando de Azevedo. Diretora, Dia Internacional da Mulher. É muito importante. O que tem para comemorar? Tudo. Né? A mulher hoje ela é peça fundamental na sociedade. Né? A mulher que batalha, a mulher que trabalha, a mulher mãe, a mulher esposa, a mulher funcionária, a mulher advogada, a mulher está em tudo hoje. Né? Então... Apesar que lá no passado, quando as mulheres, né, conquistaram esse direito da mulher, nós sabemos que foi um preço muito alto, né, para que nós tivéssemos hoje, em 2022, essa grande liberdade. A mulher hoje ela tem tudo, né, galera? Em tudo. Nós temos uma equipe aí maravilhosa, valorizo a todos, eu sempre falo para elas que a importância que tem de ter um diretor, uma diretora, de ter uma professora... Também tem da merendeira, né? Nossa, da zeladora. Que merenda, né? Que galera, merenda. Galera, eu vou dizer para vocês. Era muita correria no tempo que eu estava aqui. Mas eu nunca deixei de ir lá falar boa noite para elas. Meu carinho, meu respeito. Sobre meus ombros, foram muitos anos de direção de escola, né? Fiquei quase 8 anos na direção da escola da EMEF Rondominas. Aí vim transferida para Ouro Preto, já transferida como diretora para o Sininho. Sininho, né? O qual também foi diretora do meu filho. Do seu filho, verdade. Então, fiquei lá também 7 anos e meio no Sininho. Foi em 2011, quando o prefeito Alex, né, não me pediu, me jogou, Fernando de Azevedo. Você vai, né? Mas sou muito grata a ele por ter me encorajado. Eu achava que eu não tinha, por estar 15 anos... em frente de direção de educação infantil,
eu achava que eu não tinha potencial para vir para o ensino fundamental, né? E graças à determinação dele, à confiança dele, vai dar certo, você consegue, né? E estou aqui desde setembro, do dia 19 de setembro de 2011. Então, Valério, com certeza, deixei muito a desejar como mãe, né? Deixei a desejar como esposa, porque eu sou muito responsável por aquilo que é dado para mim, que é entregue nas minhas mãos para fazer, né? E fui cobrada muitas vezes dos meus filhos, né? Porque nunca pude estar presente, às vezes muito ausente, às vezes sem tempo de reunião deles na escola. Ou para você ver, diretora de escola, e às vezes eu não tinha tempo de acompanhar a vida escolar dos meus filhos, entendeu? E 20 anos da minha vida, 22 anos da minha vida, foram trabalhados 3 turnos. Manhã, tarde e noite. Mas a vida vai, eu quero dar o meu melhor até o último dia, você entendeu? Eu sou muito grata a Deus, porque 30 anos na educação, passar por tanto altos e baixos, né? Não precisei até agora de psicólogo, nem de psiquiatra, você entendeu? Não sei se foi a minha natureza explosiva, que eu nunca fui de armazenar, né? Eu sou sempre de explodir, de falar, você entendeu? De não passar pano quente, é para resolver, vamos resolver, é para fazer, vamos fazer. Talvez isso tenha colaborado, né, bastante comigo. No seu nome, todas as professoras, todos que fazem parte da educação, não só de Ouro Preto, não, mas do estado do Rondônia e do nosso Brasil. Dia Internacional da Mulher. Sua mensagem a todas as mulheres. Eu quero deixar aqui, Valério, um versículo. Eu gosto muito da palavra de Deus, porque ela é a nossa bússola, né? O 17 fala assim: a mulher, ela é esforçada, forte e trabalhadora. Nós sabemos disso, que você tem uma guerreira dentro de casa, né? Todas as manhãs, é raro o dia que eu não vejo ela vindo, caminhando, que vai para o seu trabalho, né? Conhece o valor de tudo que faz e trabalha até tarde da noite. Então que sejam aí essas mulheres sábias, que edificam as suas casas. Não adianta criar, ter um dia tão importante como esse de hoje, né? Dia Internacional da Mulher, se a mulher não auto se valorizar, se a mulher não, primeiro, não se respeitar, porque primeiro nós temos que amar nós mesmas. Eu gostei muito dessa frase que a menina que confeccionou isso aqui, Valéria, ó. Seja a mulher da sua vida. Às vezes nós queremos que o filho seja o principal da nossa vida, que o marido seja o principal da nossa vida, e nós esquecemos de nós mesmos, né? De ser a mulher da nossa vida, porque eu tenho, primeiro tem que ser eu. Eu agradeço você. Obrigado por ser essa pessoa que você foi na minha vida. E hoje, nesse Dia Internacional da Mulher, recebo o meu respeito e meu carinho. Muito obrigada. Acima de tudo, minha gratidão. O seu nome, a todas as mulheres que fazem parte da Escola Fernanda Azevedo e todas da rede municipal e estadual de educação. Muito obrigada, diretor. A gratidão é minha. Bom. E você tem um lugar especial no meu coração, tá? Forte abraço. Posso estar aposentada, mas vou sempre lembrar do Valério Pessoa. Não deixa na casa, tá, galera? Gente, tá fechando? Tudo de bom. Feliz Dia da Mulher. Imagens, Walter Carvalho, pro Live R1. Emoção, né, gente? Emoção. Muita emoção mesmo de voltar ali, né? Aonde eu estudei, aprendi, colaborei, dei minha parcela de contribuição. Todos, né, tiveram a oportunidade de aprender ou estão aprendendo, né? Com o professor, com a professora, com a zeladeira, com o guarda do portão. Isso eu estou falando, gente, de todas as escolas. Ouro Preto, Teixeirópolis, Nova União, Mirante, quem mais? Me ajuda aí, Miranda da Serra, Urupá, Vale do Paraíso, Rondominas. Tá? Inclusive, Rondominas, eu participei de uma festa bem bacana lá. Foi top do mundo, foi... Tá doido, bicho. Você tá louco. Que mais linda é essa aí, meu filho? Rapaz, olha, você tá louco. Pra gente fechar o Live R.O., tá? Eu quero agradecer nossa parceria, quero agradecer a parceria aí, tá? Do Laboratório Oswaldo Cruz, né? Ouro Peças, né? Ouro Peças, junto com a gente. Equipe Cavoltz também já falou aqui que vai estar com a gente, aquele abraço. Meu amigo Osmir Toledo, lá de Teixeirópolis também, através da Agro Central, aquele abraço. Laboratório Oswaldo Cruz,
Me ajuda aí, Walter, que eu estou sem a minha prancheta aqui. Ah, laboratório. Gazeta Central, gente. É o seu portal de informação, Ferreira Resende, tá? DR, troca de óleo do Donato, também aquele abraço. Posto da Japonesa, lá na rotatória da Coab. Quero mandar um abraço também para o Nilton Gonçalves, né? Daniel Comboni, do Posto da Japonesa. Inclusive, está chegando uma grande promoção aí, pro dia da... Eu vou... Antecipo? Vou esperar mais um pouquinho, né? Vou esperar. Uma grande promoção que está chegando aí. Para a gente fechar o Live RO desta terça-feira, Dia Internacional da Mulher. Railan, passa para a gente aí a galera que está aí pedindo aquele abraço aí. Railan, fala comigo. Jefferson Fagundes de Oliveira, Ailton Trindade e Alessandro Valério. Meu irmão, para quem não conhece, é o Xandão dos Texanos do Forró. Tá? Grande garoto, te amo, tá, meu irmão? Forte abraço. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Que mais, hein, Walter? Vai falar, Walter? Gente, ó, eu tive o Parrudinho, agora o Walter Carvalho. O nome já fala, tá? O nome Carvalho, né? O cara é grande, hein? Amanhã eu vou estar batendo papo com o Milão, falando, tá? De toda a movimentação que está acontecendo no esporte, no gramado sintético, no JR sintético, na Daniel Comboni. Amanhã também eu tenho uma matéria bem bacana, tá? A convite do meu amigo Moura, lá da 166. Lá foi doído, viu, galera? Foi doído, tá? A gente tava num bate-papo bacana, um vizinho bordou. De repente, um pé de pimenta, o cara resolve comer pimenta. Não, quero ver. Galera, eu conto essa história amanhã pra vocês, tá bom? Quero agradecer você que esteve junto comigo, compartilhe, tá? Amanhã estaremos aqui a partir das 19 horas e 15 minutos, batendo um papo, interagindo com você, falando do esporte, falando dos acontecimentos e acima de tudo, tá? Vamos estar conversando aí com o pessoal da área rural. Beleza? Tô de volta? Pois é, que é assim, né? Meninada da Bete, se eu vou jogar com vocês, tá? Pode se preparar, beleza? Forte abraço em nome do meu amigo Walter Carvalho, com essa imagem linda aqui, gente. Eu quero fechar o Live RO e desejar às minhas colegas lá da Rádio Rondônia, tá? Dona Neuzi, que cuida da limpeza, né? Ao PEC, né? Quero mandar um abraço para o PEC, que é a Rose, tá? Parabéns. Patrícia Rocha, a nossa diretora, e tem ela. Eu chamo ela de charme da mulher brasileira. Tá? Cristina Mesquita, minha colega, minha parceira. Aquele abraço para você. Feliz Dia das Mulheres. Ah, peraí, rapaz. Peraí, que não acabei, não. Isso aí são as colegas lá da emissora. E a cada ouvinte, né, que me acompanha ali na Rádio Rondônia. Mas eu quero abraçar também o Luciano, com todo respeito, meu amigo Walter. Ele falou assim, eu não vou falar, não. O cabo é embaçado, gente. Ele não fala, não. Tá? Luciano, feliz Dia das Mulheres para você. Quero mandar um abraço também à Andressa também, a esposa do Railan. Eu sempre esqueço o nome da mãe do Railan. Luzia. Dona Luzia. Aquele abraço para a senhora. Feliz Dia das Mulheres. São muitos os abraços. Tá? Acima de tudo, minha mãe, quero abraçar minha esposa, minha cunhada Leidiane, né? Leidinha! Ei, como é que a música lá? Louco pra sair de casa, mas minha mulher não quer, né? E é isso daí, Xandão, breve vai estar de volta nos palcos aí, meu irmão, aquele abraço a você, a Leidinha. Quero mandar um abraço também, me ajuda aí, cara, são muito, minha sogra, minha avó, tá? Eu tenho um gatinho lá em casa também, pra todo mundo aí, eu quero mandar um abraço, tá bom? Forte abraço, gente, amanhã estaremos aqui. Vou fechando o Live RO com essa imagem da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste. Você não visitou, visite o Morro Embratel. Beleza? Tem a sogra também, a Natália Carvalho, né? Tem a Natália Carvalho, porque senão não vou garantir aquele peixinho frito, né? Abraço pra vocês, tá? Tem a dona, como é que é o nome da sogra? Mãe da Luciana? Tem a Rosiane também, aquele abraço. Gente, a você, mulher de Ouro Preto do Oeste, a dona Maria, né? Que é a mãe da Leidiane, isto. Ah, tem a vizinha aqui, próximo ao estúdio do Live RO, a Beth, né?
a esposa do Amarildo. Quero mandar um abraço também aí para a esposa do meu amigo Soneca, a esposa do vereador Quinquinha, todo mundo aí, gente, aquele abraço. Mulher, parabéns pelo seu dia. Vocês são merecedores de tudo que vocês já conquistaram até hoje. Merece mais. Meu abraço, meu carinho. Forte abraço do Valério Pessoa, equipe Live RO. Amanhã, a partir das 19 horas e 15 minutos, estaremos juntos. Esse programa simples assim, mas é feito com carinho para você. Forte abraço!